Ê, Tielton, carimbando o seu handicap pra cima, hein, cara. Carimbou o passaporte. Estamos. Hoje foi tranquilo, hein. Hoje tem bom, hein. Beleza? Bem, bom? Obrigado. Força! Obrigado. Ei, Tielton, tudo bom? Onde, Tielton? Tá. Já foi! Tá certo? Tudo bom? Obrigado. Tô muito perfeito. Bem, tudo bom. Bem. Stop! Thank you.
É colorado e flamboyant, né? O colorado tá de qual? Branco ou preto? Dá um a um? O Maurílio e o Oswaldo Sartre tá jogando? Maurílio e o Oswaldo. Na Colorado.
Cambiaram ou cambiaram? Thank you.
Famoso, cara. Né? Thank you.
Dinho! Vamos! Vai, vai, vai!
eu vou fazer isso aí. Pega na sala, amor, pega na sala, amor. Bora! Oh!